Olá, torcedor palmeirense. Eu, HP, comentarista esportivo do Nação Alviverde, voltei para trazer o seu giro de notícias e novas informações do nosso verdão querido. Peço agora para que vocês se inscrevam em nosso canal e ativem o sininho das notificações para poderem receber todos os dias as novidades do nosso grande e amado verdão querido. Então põe na tela aí, Gustavão! Eu começo nessa segundona, querido canal Nação Alviverde, comemorando e muito essa nossa classificação para a grande final do Paulistão. Confesso que gostei bastante da atuação dos nossos jogadores, que apresentaram uma grande melhora comparada com as partidas passadas. Para mim, se continuar evoluindo dessa maneira, vamos conquistar mais coisas boas nesse ano. Em minha visão, a gente poderia ter feito um placar bem maior, pois tivemos grandes chances claras de gols que infelizmente foram perdidas, mas eu torço para que isso seja corrigido nos treinamentos antes da primeira final na quarta-feira. Eu tenho que dizer aqui para vocês do canal que o Ramires vem até fazendo boas atuações e sendo bastante elogiado por nós, e que ele continue assim, pois eu sei que você tem muitos recursos que ainda vão nos ajudar bastante ainda. Digo também a mesma coisa para o Diogo Barbosa, que está substituindo até muito bem o Vinha, para nossa alegria, pois fiquei bastante preocupado de como ficaria a nossa lateral esquerda sem o nosso titular. Eu acredito que nessa final o Lucha vai utilizar o Vinha caso esteja à disposição, e o que tudo indica nos treinos ele deve sim retornar. Já estou mais ansioso ainda com essa decisão. Agora vamos enfrentar o nosso arquirrival e dessa vez temos que ganhar com sangue nos olhos. A gente passou para a final para sermos campeões e sei que dentro do Palmeiras esse é o maior foco em nossos bastidores. Eu imagino que alguém da diretoria esteja escutando a torcida, porque eu, por exemplo, pedi aqui as mudanças de postura deles para que pedissem, por sua vez, maior vontade dos jogadores, e isso aos poucos vem aparecendo, como foi o caso de ontem. Ainda bem que aconteceu, e mais uma vez, Gagliotti, você é o presidente e tem de apoiar quando tiver de apoiar, e sempre exigir quando mais precisar. O clube está em suas mãos e quero que você conquiste títulos antes do final de seu mandato, e isso eu já deixei claro aqui no canal, inclusive lhe prometendo a peruca para ver se sua testa diminui um pouco. Eu quero saber de vocês, inscritos, se concordam comigo de que houve mudanças na postura desse time nessa partida. Digam aí! Fico ainda mais feliz porque a nossa base foi a principal protagonista para que a gente se classificasse para essa grande final, viu? Eu sempre venho frisando o nome do Pogba de Paula e não foi à toa não. O garoto deverá ser um dos grandes nomes do nosso clube no futuro e não é por menos que aqui ele tem uma multa rescisória de quase R$500 milhões. Também não me esqueço do Gabriel Boy, que de menino não tem nada. O moleque é monstro. Deixo claro aqui no canal que eu prefiro vê-lo de volante do que na lateral direita, e ainda bem que ontem ele mostrou que estava com a razão. Vimos que ele fez uma função de meia de ligação e, para mim, foi bem até demais. Ele tem uma boa saída de bola e uma boa recomposição, e espero mesmo que o Lucha consiga encaixar as duas joias daqui para frente, pois vão nos ajudar e muito em nossos jogos. Concordam comigo? Eu espero que na final eles estejam inspirados como foram nessa vitória, pois vamos precisar e muito disso para enfrentar o nosso arquirrival, as Vitiminhas, e creio que vocês inscritos também concordam comigo sobre esses dois volantes, não é mesmo? Quem agora vai tremer? Digam aí para eu saber. É preciso dizer que o Lucha acertou em escalar esse meio de campo que para mim tem que ser a base titular para essa grande final. Triste apenas foi saber que ao invés dele colocar o Angulo, ele tenha colocado o Caranguejo Lima para recuar bolas. Eu sei que vocês inscritos também vão dizer isso, pois vocês também estavam pedindo, mas em todo caso eu quero parabenizar ao nosso técnico que com essa vitória sagrou-se o maior vencedor de partidas pelo nosso Verdão e com certeza tem mais recordes para quebrar com essa sua volta, como por exemplo na conquista dos títulos. Ao meu ver, ao lado do Felipão e também do saudoso Oswaldo Brandão, ele é o maior técnico de toda a nossa história e eu sei que ele é ciente de que é muito importante para a gente. Eu vou torcer muito para que daqui para frente a gente comece a mudar nosso comportamento, iniciando pelo título do Paulistão. Quero pedir para alguns inscritos para que fiquem tranquilos sobre o Hulk, ok? Mas como assim, HP? Sim, amigos, pelo que eu vi, o Atlético Mineiro também está na disputa do craque, mas sei que ele já tem seu destino traçado.
Sei também que o Galo pode oferecer um valor maior para ele, já que está com um grande torcedor bancando, mas pelo que ficou acordado quando ele veio aqui para o Brasil, é de que seu destino vai mesmo ser o Palmeiras. Eu costumo dizer que se não tem nada assinado, não tem como confirmar nada, mas eu penso em um desfecho positivo por conta de seus filhos estarem jogando na base aqui do nosso clube e é por esse fator que a vinda dele para cá está cada vez mais próxima. Mas eu acredito que antes de voltar para cá, ele assine um outro contrato com algum clube da Europa, pois imagino que seja o destino dele ir para lá antes de terminar sua carreira aqui. Pode ter certeza que eu e os inscritos estamos te esperando ansiosamente aqui no Verdão, viu, Hulk? Quando esse dia chegar, o que vai ter de palmeirense comemorando não será brincadeira, não. Então vamos interagir agora? Pois bem, o primeiro inscrito de hoje é o grande Daniel Jesus. Eu já venho falando aqui no canal há muito tempo sobre essa questão. Eu vejo que colocar um menino agora em decisões importantes não vai ajudar a gente praticamente em nada, pois se ficou a maior parte do seu tempo no banco de reservas e não tem o ritmo de jogo necessário, e se tivessem dado chances a eles lá no começo, principalmente para o Alanzinho Guimarães, que é um grande jogador, e justamente agora, nesse momento em que estamos precisando de um meia de verdade, ele até poderia estar nos ajudando, mas vamos manter nossa paciência para ver o futuro de cada um deles aqui, pois sou um dos palmeirenses que mais torce para dar certo essa chegada dos meninos no profissional. Eu já aviso o lucro que eles podem dar pra gente lá no futuro e muito obrigado, Daniel. Abraços do HP. O segundo inscrito de hoje é o Clente. Eu digo para você que o Felipe Melo, quando deixou o nosso meio de campo, em minha visão, a gente acabou perdendo muita qualidade na distribuição de jogadas, sim, mas foi necessário fazer isso porque ele não vinha tendo o mesmo rendimento que está tendo agora. Eu tenho toda certeza que se ele tivesse condições para ficar no meio de campo, eu preferiria que ele até continuasse, mas temos um substituto enorme que é o Gabriel Menino e que vai começar a ter mais chances agora e vai mostrar que tem todo o talento para comandar esse meio. Vamos ficar de olho nele, pois quando ele recebe chances, sempre mostra que está preparado. Muito obrigado, amigo Clente, por estar aqui no canal. Abração do HP. E o terceiro inscrito de hoje é o Francisco Machado. O que eu te falo aqui é que mesmo que ele não conquiste esse título, ele deverá continuar aqui no Palmeiras, sim. Eu já cheguei a falar aqui no canal dias atrás que atualmente no cenário brasileiro não temos um técnico que chegue para resolver a nossa situação e eu sei que a diretoria não o demitirá porque sabe da importância dele para esse novo planejamento que é o de reconstruir o time aos poucos. Até o momento é o que está sendo feito. Eu peço para vocês analisarem o nosso elenco, que aos poucos vão saindo jogadores que não estão conseguindo ajudar ao clube e até o final do ano ainda vai sair uma boa parte, claro que se a diretoria conseguir negociá-los, né? Muito obrigado, inscrito Francisco, por sua presença aqui no canal. Continue sempre interagindo com a gente. Abraços! E agora vem o último inscrito, ou melhor, a inscrita chamada Ismara Santos. Eu concordo com você, meu anjo. Ao meu ver, naquele jogo, percebi que faltou muita personalidade de certos jogadores e principalmente aqueles que têm status de medalhão no cenário futebolístico. Para mim, é nessas horas que eles têm que aparecer mesmo em favor da gente, mas infelizmente, na maioria das vezes, isso acaba não acontecendo e pelo que eu vim acompanhando nesses últimos anos, o nosso ídolo Baixoleta, que se foi embora para o Catar, era o único que decidia de fato para o nosso ataque e nós já sabíamos que com essa saída dele, de forma repentina, iria dar muito prejuízo para a gente dentro de campo. Agora temos que aguardar para saber quem vai de fato substituir o protagonismo dele nesse nosso ataque. Eu agradeço a você, amiga Ismara, e peço para as inscritas que sempre também estão presentes para interagirem mais vezes aqui no canal, viu? Até mais e beijos! Bom, eu tô ficando por aqui com o giro de notícias de hoje do nosso Verdão e retorno amanhã, se Deus assim o quiser. Obrigado pelos views e likes para os nossos vídeo posts diários e continuem assim, pois estaremos sempre juntos por aqui com essa nossa torcida apaixonada e que muito ama esse nosso Verdão, Deca campeão. Até amanhã e avante Palmeiras sempre, que de fato é campeão. E dá-lhe Verdão, quem tem 10 tem mais, quem não tem corre atrás.